de volta. Espero que estejam todas bem. Hoje podem acompanhar-me a fazer um postal com o tema de Páscoa. E para não demorar tanto tempo, eu já preparei aqui uma grande panóplia de materiais que vou utilizar. A minha base são formas de ovo, que recortei em várias cores, então, com tamanhos sempre ligeiramente diferentes. Portanto, esta é a base do postal, que vai ser um postal que permite ficar em pé quando usado e pode ser exposto desta forma. Ora bem, para isto eu recortei duas formas de ovo assim juntas. Coloquei duas juntas, recortei desta forma e depois vinquei aqui mais ou menos a meio do ovo e aqui em cima para fazer o postalinho. Pronto, então esta é a base. Agora vamos começar com a forma do ovo maior, que vai ficar no fundo e que eu aqui coloquei, dei um embossing para ficar com o relevo. Vou também colocar uma fita, ou não, esta vou colar, porque é a que vai ficar aqui em contacto. É que vai ficar em contacto com a base, portanto vai ter que ser colada de uma forma resistente. Ok, vamos aqui alinhar para ficar no sítio certo. Pressionar um pouco. Pronto, agora enquanto a primeira camada vai aqui colando, vou colar a segunda camada, que vai ser sim esta com uma fita de relevo. Basta colar assim o meio, não é preciso mais. Esta fita cola dupla face tem um ligeiro relevo. Posso fazer com outras técnicas também, por exemplo, colar um bocadinho de cartolina mais grossa por detrás, é uma possibilidade. Esta assim é prática porque fica logo e não preciso de um grande relevo. Ok, e mais uma vez um ovo um bocadinho mais pequenino, que vou colocar aqui por cima, e este também vou colocar fita de relevo para que me permita um trabalho rápido. Ok, basta rasgar que ela sai com bastante facilidade. Ok, não é preciso mais nada, já está. Aqui, se quisermos dar um tonzinho no ovo, só para que fique mais perfeito, porque para não se ver aqui o branco do corte deste papel, que é da Piatek, já agora, uma coleção já mais antiga, mas que eu gosto muito. Pronto, então a minha base está feita. Aqui, se repararem, o ovo vai abrir assim e mais tarde vai ficar de pé desta forma. Ok, o que é que eu agora vou aqui colocar? Bom, vou começar por sobrepor vários elementos. Tenho aqui umas rendas, tenho penas, que é Páscoa e gosto de colocar assim umas coisinhas mais fofinhas. Como é que eu aplico a renda normalmente? Habitualmente eu uso uma fita cola dupla face, também bastante resistente e forte para que a renda depois não saia. É possível colar com cola, até porque isto vai levar várias camadas, portanto não faz mal que ela até fique a colar um bocadinho. Não há problema. Esta tem que ser cortada porque é mais dura. Ok, e agora fazer aqui este trabalho mais complicado, que é tirar a fita, tirar aqui a proteção. Ok, mas por acaso até nem foi muito complicado. Ok, vou colocar aqui e vou sobrepondo agora os meus vários elementos. Vou aqui pôr estas duas penazinhas, talvez aqui de lado, assim. Para estas vou utilizar cola block, porque é bastante resistente também e permite-me depois ir colando outros elementos também mais tarde. Ok, assim fica aqui bem giro. E o que eu tinha pensado era colocar aqui um ramo de flores
no meio do ovo. Ora bom, então como é que eu vou fazer isso? Vou começar aqui por colar uma fitinha no meu, na minha, aqui na minha, neste fresquinho. Para isso vou utilizar também, pode ser um bocadinho de cola aqui, acho que não há. Não, não, não. Vou usar mesmo fita dupla face porque depois é provável que se veja e eu não quero que se veja a cola na fita. Depois não fica assim muito esteticamente muito satisfatório. Não, é algo que eu gosto muito de ver. Ok. E coloco a minha fita assim, não se vê absolutamente nada, fica perfeitinha. Corto. E dobro para trás. Pronto. Agora, para lhe dar também mais um bocadinho de relevo, vou utilizar destes adesivos de espuma, ok? Para serem, assim à altura de que eu vou necessitar para colocar as flores na jarra. Imaginem, isto vai ficar assim uma jarrinha de flores. Pronto, agora para também dar um bocadinho de acabado assim, ok. Vou também fazer este distress e vou colar aqui. Ora, tá? Ótimo. Já tinha recordado aqui alguns elementos, algumas florzinhas da coleção que escolhi. Dos papéis decorados e vou utilizá-la para então colocar aqui na minha jarra. Vou pôr aqui os verdes no fundo, assim, e depois vou sobrepor as outras flores também. Ok, para isto vou utilizar se calhar um bocadinho de cola que seca mais rapidamente, que é ótima, ora bom, assim, só assim, como vão ter vários elementos, podemos ir só simplesmente assim colando, não é preciso ter muita ciência para isto, basta mesmo ir pondo onde achamos que fazem falta as flores, certo? Assim parece mesmo que estão a sair aqui da jarra e ficam bem fofinhas. Ok, estes recortes vêm no verso do bloco, portanto são bastante úteis para isto. Esta aqui vou colá-la com uma fita cola para lhe dar um bocadinho de relevo, que fica bem. Sim, fica por cima desta. Pronto. Vou só assim ajeitando esta, se não ficar bem colada, não faz mal nenhum. Tenho aqui um patinho que vou deixar aqui assim de lado. Vou colar com um bloco para entrar ali na renda, para que o patinho fique bem colado. Isto funciona como uma espécie de silicone líquido. Depois de seco, fica completamente transparente, mas dá-me a segurança de algo que fica assim bem coladinho. Ok, depois tenho aqui outros elementos. Tenho aqui um tassel, não sei como é que se chama. Qual é o termo em português? Agora não me recordo. Não sei onde eu vou colocar, ainda vou pensar. Se calhar na parte interior. Depois tenho aqui também estes tagzinhos que posso colocar aqui. Eu posso deixar por aqui algures, vamos ver. Preparei aqui também um Happy Easter, mas tinha pensado colocar na parte de dentro. Este aqui falta-lhe um pormenorzinho, que é um circulozinho que vão ver que faz a diferença. Estes cortantes são da Magnólia e são super, super detalhados, muito, muito pequeninos e minuciosos, muito fazem um trabalho lindíssimo, assim bem, bem fofinho. Ok, só para dar aqui também mais um bocadinho de interesse e profundidade, dar aqui um bocadinho de distress, que fica sempre
Giro. Ok. Assim. Também tenho aqui estes recortezinhos, uma borboleta, e acho que se calhar é isso que vou aqui colocar, que é o que me falta aqui, este toque da borboleta. Vou colocar aqui com o corpito em amarelo. Este também é um cortante da Magnólia, uma das últimas coleções que saíram. O que é interessante nestes cortantes é que são sempre edições limitadas, porque uma vez que saem de coleção, depois não voltam a ser reeditados. Portanto, são sempre muito, muito preciosos. E é, de facto, um vício. Agora, a minha borboleta pode ficar aqui em cima, se calhar, a passear pelo postal de cinza. Ok? Pronto, vai ficar exatamente aqui. Depois estive também a preparar aqui um dos meus narcisos. Também é um cortante da Magnólia. E vou-vos mostrar como é que isto se faz. Ok, tenho aqui a minha Sidekick, que é muito útil para este tipo de trabalhos pequeninos e é super minuciosa. Ora bem, então vou precisar de dois tons de amarelo. Vou utilizar um amarelo assim um bocadinho mais escuro e, se calhar, assim para as minhas pétalas, que eu já tenho aqui pré-cortadas, ok? Portanto, são dois cortantes. É este que vai fazer este interior. E é este que está aqui que vai fazer a pétala, as pétalas externas. Que okay, é só passar no Sidekick. Como isto é um cortante muito pequenininho, precisa só mesmo disto, não é necessário absolutamente mais nada. Já está recortado. Aqui vou só soltá-lo para que me seja possível depois utilizá-lo. Oh, cá está ele. Ok, muito cuidado com os cortantes porque eles são preciosíssimos, são fáceis de perder também. Portanto, todo cuidado é pouco. Ok, então o que é que eu vou fazer aqui com estes? Eu utilizei dois tons de amarelo distintos. O interior é do cálice da flor. E vou aqui dobrar, portanto, nos sítios que estão indicados. Estão aqui umas pré-furações feitas. E isto é onde vou colar a pecinha à outra. Ok, aqui dá-lhe assim um jeitinho para ela ficar redondinha. E depois vou aqui pressionar durante uns segundos. E aguardar. Pronto, isto. Como são coisinhas pequenininhas, de facto dá algum trabalho, não digo que não. Ok, mais uma vez vou aqui colocar cola, mas vou pôr em espera porque, entretanto, vou aqui preparar as pétalas. Ok, fica em espera, mas é rápido, portanto, não há crise. Aqui, este é um procedimento, se já viram alguns vídeos meus, já conhecem. Este é o preguiçoso, que eu só utilizo a minha mão para dar relevo às petalazinhas, não é necessário mais. Posso aqui ir ajeitando, dar aqui mais algum relevo às petalazinhas. Pronto, o objetivo é que elas fiquem assim um bocadinho levantadas. Aqui, novamente, vou utilizar a parte mais grossinha do meu boleador. Ok, assim mesmo. E este central. Pronto, as minhas, mas nós temos, têm seis pétalas. E agora, como já viram, tenho aqui este pré-feito que vou colocar aqui, certo? E depois vou colocar no segundo par de pétalas. E vou tentar descentrá-lo de forma que fiquem as pétalas assim e não sobrepostas. Aqui posso usar esta parte mais grossa para fazer aderir bem. Ok, deixamos secar aqui um bocadinho. Como veem, os tons são ligeiramente diferentes. O cálice é de uma cor e as pétalas são de um amarelo diferente. Ok, mas harmonioso. Ok, vamos deixá-lo secar também. E entretanto, vou aqui preparar
o interior do meu postalinho, que já está a tomar aqui forma. Ok, porque é que o interior precisa de ser depurado? Pois, porque o postal supostamente tem que ficar de pé, não é? Portanto, para ele ficar de pé, eu vou ter que criar aqui uma alturinha e vou utilizar para isto a mesma técnica que utilizei para fora. Posso pôr assim uma rendinha ou não, se calhar nisto não vou pôr, vou colocar só assim alguns elementos. Aqui este doily mais pequenino e depois uma etiquetazinha a dizer Happy Easter e mais umas florzinhas só para. Ok? O que é que acham? Acho que fica bem fofinho. Ok, então vamos lá. Colocar aqui cola. Posso também colocar uma alturinha só para. Eu estou aqui a tentar soltar um bocadinho estes. Os buraquinhos. Vou aqui pôr uma. Eles depois vão saindo, não é preciso estar aqui a fazer isto com muita minúcia, porque eles vão saindo de facto, ok? Ups! Ora bem, agora vão ver que o meu postal vai ficar logo aqui. Ups! Em pé. Já está. É uma técnica super simples e fica muito gira. Pronto, vou colocar aqui assim esta florzinha. Isto, como é papel, não vai ter problemas para aderir. Assim. Vou colocar aqui o Happy Easter. Isto é simplesmente um cortantezinho destes pequeninos da Magnolia, como eu vos disse. E depois coloquei este sentiment, que são carimbos. E fica feito. Não precisamos de colocar mais nada. Eu vou colocar uns destes brilhantes, só para realçar um bocadinho aqui. A beleza deste postal. Vou colocar também aqui uma folhinha, que também é um cortantezinho, só assim para realçar, para dar um bocadinho mais de interesse. São estes pormenorzinhos que depois fazem a diferença, na minha opinião. Oi, desculpem. Vou colocar esta folhinha aqui. Assim, por baixo. Pronto. Vai ficar assim. Tá? Agora, não, quero-te aqui assim, pronto. Vai, fica já, isso faz favor. Depois, se ela levantar, não fica todo mal, porque até está aqui um toque especial. Agora, o meu Narciso, vou colocá-lo aqui. Estão a ver? Acho que. Ups, lá vai a folha. Não quer ficar aqui, mas vai ficar, porque eu acho que. Dá aqui assim um toque que me interessa. Pronto, agora vou então colocar aqui a minha flor, vou novamente utilizar a minha block e agora vou colocar diretamente aqui no postal. Assim, uma dose generosa, porque esta é uma peça que vai ficar em relevo e portanto interessa-me que fique assim bem aderente. E vou colocar um brilhante no centro. Claro que vai ficar ao contrário, porque eu devia ter usado uma ferramenta para o colocar. Ora bem, deixa eu ver se funciona, mas tenho algumas dúvidas. Ah, ai, consegui! Fantástico! Vou pressionar um pouco e cá está, fica delicioso. Bom, então o que é que mais eu posso colocar aqui? Eu penso que eu poderia colocar aqui assim esta etiqueta, ou talvez aqui nas penas. Ok. Então o que é que eu vou querer colocar nesta etiqueta? Fitinhas, pois claro. Que nunca são demais. Tem um brilhozinho giro e estes tons pastel que são muito bonitos para este postal. Tem mesmo. Vão aqui buscar o mesmo tom. Eu acho que são muito, muito giros.
Ok, então vou aqui só fazer um nó, sim, e está feito. Agora vou aparar aqui os excessos. Assim. E mais uma vez aqui a minha amiga Block para que o etiqueta não fuja do sítio onde eu a vou pôr. Ora bem, assim. Vai ficar aqui assim no meio das peninhas para adicionar aqui um bocadinho de interesse. Pronto. Tenho aqui também mais uma tulipa. Eu, se calhar, vou colocar aqui atrás. Esta tem que cortá-la com um alicate para não estragar os meus cortantes. Para não estragar as minhas tesouras, aliás. Porque se eu corto o arame com outra coisa, isto não vai correr bem. Olha, vou aproveitar a cola que tenho aqui, em excesso. Não é preciso muita. E fica bem aqui. Ok, vou tentar colocá-la aqui, se calhar até aqui mais perto. Prefiro aqui mais em cima. Vai ficar aqui como estava inicialmente. Assim. Pronto. No sítio, dá mais interesse também. E fico aqui com um belo postal. Depois tiro uma fotografia para verem. Assim, este, se eu colocasse aqui, este ficava bem giro, mas depois não dá para fechar o postal. Portanto, como eu vou enviar, não me convém fazer isto. Ok, tenho aqui já outra preparada que depois vou tirar fotografias para vos mostrar, mas agora já viram, já perceberam a essência. Eu acho que ficam muito, muito bonitos. Como veem, não dá assim tanto trabalho, são coisinhas muito minuciosas. Perdi aqui uns bons minutos a recortar os vários elementos, claro, não é? Mas dá imenso gozo. Nós abstraímos-nos completamente de tudo e fica muito, muito bonito. Personalizado para quem quiser, podemos pôr aqui o nome da pessoa que vai receber, depois dá para escrever também, porque tem espaço, não é? E fica bonito. Dá para colocar no envelope e fica aqui fantástico. Vou aqui eventualmente ainda colocar uns brilhantes e perfeito. Então, até à próxima. Muito obrigada por estarem aí comigo e bom trabalho!